Jess e eu vamos atravessar o Egeu de balsa até a maior ilha grega, Creta. Ao sul da moderna cidade de Heráclion, estão as ruínas da antiga capital, Knossos. Isso é enorme. Havia 100 mil pessoas vivendo aqui, no auge da civilização. É muito legal. Esse era o sistema de drenagem. É, claro. Platão fala sobre irrigação e a capacidade de transpor a água. Então essa é uma boa pista. Ali, ó, olha. Escrita. Platão disse que escreviam as leis sobre um pilar no centro da cidade. Isso é muito legal. Esta é uma construção de 3 andares que tem 4.000 anos de idade. Ah, pois é. Olha só aquelas vigas. É. Eles as projetaram para resistir aos terremotos. Preto, vermelho e branco. Ah. As cores de Atlântida, segundo Platão. Se essas restaurações forem precisas. Essa é uma peça decorativa bem interessante. Chifres de touro. É. Platão escreveu sobre touros e sobre touros serem sacrificados para Poseidon. É. E este, claramente, é um grande símbolo religioso. Eles eram animais sagrados em Atlântida. Podiam vagar pelas áreas religiosas. Lá estão os sacerdotes. Que lindo! Platão menciona que os sacerdotes em Atlântida usavam vestes azuis. Isso. E dá pra ver que cada peça de roupa que eles estão usando lá é azul. É azul. Nós temos uma arquitetura monumental, sistemas de drenagem, nós temos a escrita, a adoração ao touro. Estão usando vestes azuis. Nós temos o comércio. Há muita coisa aqui que me faz enxergar uma conexão. Essa é, com certeza, uma sociedade incrivelmente sofisticada. É altamente avançada em comparação a quase todos os povos da época. Mas você acha que isso aqui era Atlântida? Aí é que está o grande problema, porque eu acho que não era, não. Porque não está submersa, não existe nenhum sinal de desastre natural. É isso Mas aí. Está tão próximo disso, eu acho que estamos no caminho certo. A cultura minoica se alinha tão bem com a descrição de Platão de Atlântida. Há provas aqui em Creta. Os acampamentos apareceram por volta de 7 mil anos antes de Cristo. O problema de Knossos, o que a descarta de ser Atlântida, por assim dizer, é que não... existe uma grande catástrofe. Isso. Essa é a linha que estamos seguindo no momento. O que podia ter acontecido em relação a um desastre natural? Estamos indo a 150 quilômetros a leste de Knossos, para Palaikastro, nas ruínas da segunda maior cidade, minoica. Escavações recentes no local sugerem que um enorme desastre natural pode ter atingido a ilha. O arqueólogo Sandy McIlivray passou a carreira escavando o local. Oi, obrigada por nos encontrar. Imagina. Prazer. Oi, Sandy. Bem-vindo. Isso é muito interessante. Além de ser por bem grande. Por volta de 1500 a.C., havia uma grande cidade. E ela vai por aquelas oliveiras ali. E segue em direção ao mar. Nossa. É muito maior do que eu pensava. Quantas pessoas viveram tipo aqui? Tipo umas 30 mil pessoas. 30 mil pessoas? É Foi gente provavelmente a segunda cidade mais povoada em Creta depois de Knossos. E até onde ela vai? A gente não sabe. E quando foi o início deste acampamento? O achado mais antigo aqui? Neste local data de 2800 a.C. Ah. Mas se subirmos, os montes datam do período neolítico. Então, 5 ou 6 mil anos antes de Cristo. As pessoas viveram aqui durante muito tempo. Elas viveram aqui durante muito tempo. Mas o que vocês precisam saber sobre Creta é que com o aumento do nível do mar, muitos dos povos que moravam próximos aos rios e nas planícies moravam em lugares que hoje estão submersos. Verdade. Então deve ter muito mais coisa que poderíamos Com escavar certeza. Se estivesse... Tem muita arqueologia a ser feita para descobrirmos sobre os povos originais. E o que pôs fim ao período principal aqui? Me acompanhe. Então, este era um pátio aberto. O que encontramos aqui foi uma área aberta com uma colunata correndo ao longo desse lado. Tá bem. Estes blocos foram quebrados, foram destruídos. A gente precisou colocar eles no lugar. Minha nossa. Essa está quebrada. Elas estão em ruínas. Elas estavam todas quebradas. Exatamente. Esse tipo de dano
só é causado a partir de desastres de grande proporção. O que a gente encontrou foram sinais de terremoto. Eu acho que isso parece algo além de só um terremoto. Ah, existe algum outro lugar na região onde a gente pode ver algum tipo de devastação? Claro, lá na praia. Vamos olhar a praia. Lá tem depósitos. Ai, nossa, eu quero muito ver isso. Por aqui. Isso. Vamos pro mar.